Um motorista de ônibus interestadual identificado como Claudomiro Mendonça da Silva, 51 anos. Rapaz, ele foi morto no acesso ao povoado Castanhal, em Siriri. De acordo com a Polícia Militar, ele foi surpreendido por dois homens que anunciaram um assalto. Olha só que coisa impressionante, gente. O Claudomiro era casado, pai de 5 filhos. Que impressionante, que triste. O velório acontece durante todo o dia desta quarta-feira. O sepultamento está previsto para acontecer amanhã, às 8 horas da manhã, no cemitério da cidade. Você tem essa reportagem com exclusividade no portal A8SE.